Foi assim, menina. Eu chamei o homem pra tomar uma. Aí, na hora que eu liguei pro telefone dele, que era o Valdor, aí a mulher dele atendeu. Disse: quem é que quer falar com meu marido? Aí eu peguei e desliguei, né? Aí ela retornou. Quando ela retornou, disse assim: quem é tu, vagabundo, que quer falar com meu marido? Aí eu disse: bem-vindo a Vivo. Para consultar seu saldo, tecle 1. Promoções Vivos, tecle 2. Falar com os nossos representantes, tecle 3. Pra geral na pilha, então demorou. Quem que é da boa e tu vai gostar. Eu tô na brisa e nada me abala, que delícia. E hoje eu tô de boa, tô na brisa e nada me abala, que delícia. E assim eu canto. Saca a cidade pra viver, lutar, cair, crescer, sem arriar ou se render.